Nick, foi uma tragédia, mas não é por isso que estamos aqui. Vamos lutar contra o clima agora? Os moradores dizem que o ciclone tinha um rosto. É, pessoas estressadas veem coisas. Sério, não quer dizer que seja o começo de uma outra ameaça para acabar com... Quem são vocês? Não vai querer fazer parte disso.